boca do João Rendeiro, quase deu cabo de mim. Raparaparaparaparaparaparari, esta fuga do João Rendeiro, quase deu cabo de mim. Raparaparaparaparaparaparari, vou contar-vos uma história que vemos nos cinemas. O João do BPP diz que andava nos esquemas, abuso, branqueamento e umas fraudes na cartola. Quando soube da sentença, o homem deu à sola. Para onde foi João? Será que foi para o Belize? Aí não, que a neta é fraca e o FaceTime fica em freeze. Deixou por cá os quadros, é mulher depositária, mas algumas das pinturas eram de putos da primária. Esta fuga do João Rendeiro quase deu cabo de mim, quase entre. Raparaparaparaparaparaparari, esta fuga do João Rendeiro quase deu cabo de mim, everybody. Raparaparaparaparaparaparari, ele deu uma entrevista à CNN ou tal e qual. Disse que aquilo que recebe dá para não viver mal. 3 mil por mês, coitado, passa férias em Odivelas e por vezes vai sozinho, que a mulher prefere as cadelas. Afirmou que só voltava com indulto ou ilibado. O banqueiro extraordinário vai passar extraditado. Foi detido de pijama no resort de luxo. Agora tem que ter cuidado na hora de tupar tuxo. Esta fuga do João Rendeiro quase deu cabo de mim. Raparaparaparaparaparaparari, esta fuga do João Rendeiro quase deu cabo de mim, são seis. Rapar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 ari. Hey! Grande Vasco, belíssimo mesmo.